Jackson Silva já tá direto lá da cidade da polícia, onde... Não é cidade da polícia, gente, ele tá na central da polícia militar, tá? Então a gente vai falar aqui, Jackson, esse tio Comel já é um velho conhecido da polícia, né? Boa tarde pra você. Olá, Isabelle Benito, boa tarde a todos. Exatamente isso. Os policiais estão no Morro do Turano à procura do principal envolvido na morte do médico. Ele é o líder da quadrilha que clona diversos carros, carros do Estado e só carros de luxo também. Isabelle, daqui a pouco a gente volta com mais informações. No SBT Rio você vai saber quem é o tio Comel. Ele também é alvo da Polícia Militar e a operação de hoje foi para prender esse bandido, tá? A operação começou nas primeiras horas da manhã. A Polícia Militar subiu o Morro do Turano à procura do principal envolvido na morte do médico durante a ação, Isabelle. Não houve confronto, os policiais procuraram pelo Thiago Fernandes Virtuoso, mais conhecido como Tio Comel. Esse bandido aí, Isabelle, ele é o maior clonador de carros do Estado. O veículo usado também, né, no assalto ao médico também foi clonado por ele. Como é que funciona a estratégia desse bandido? Ele não pratica assaltos, ao contrário, ele recebe os carros, clona os veículos e depois revende. Segundo a polícia, ele paga R$5.000 por cada carro roubado. Agora, a ação da Polícia Militar foi fundamental para chegar até o paradeiro deles. Então vamos falar com o porta-voz da PM, o capitão Maico. Muito obrigado pela sua participação. Antes de falar sobre a operação de hoje, teve também a prisão de um bandido ontem, que também encontraram os pertences desses médicos. Como é que foi, desse médico, como é que foi? Boa tarde, Jackson. Boa tarde, Isabelle. Boa tarde a todos. Desde o início da manhã de ontem, assim que nós recebemos a informação de que o médico foi roubado, a Polícia Militar fez uma ampla operação de cerco restrito e cerco amplo, onde várias localidades foram fechadas com buscas ao veículo utilizado para cometer esse latrocínio. Diante disso, a Coordenadoria de Polícia Pacificadora, com o Grupamento de Intervenção Tática, fez uma entrada no Morro do Turano, onde foi encontrado o veículo utilizado para o roubo e também pertences desse médico brutalmente assassinado. Foi encontrada a caneta do médico, o carimbo com o nome e o CRM desse médico e foi preso um acusado de envolvimento nesse crime. Ele foi preso, foi conduzido para a Delegacia de Homicídios. Dessa forma, a Polícia Militar colaborou para que a Polícia Civil chegue até todos os acusados desse crime bárbaro. O nome desse bandido, Isabelle, é Thiago Barbosa dos Santos, de 38 anos. Ele tem diversas passagens pela polícia e com ele foi encontrado também os pertences desse médico, né? Com ele, além do pertence encontrado do médico, a chave do carro do médico também foi encontrada. Outros 6 veículos foram recuperados nessa entrada no Morro Turano, ou seja, é mais uma ação da Polícia Militar contra essa quadrilha de roubadores de carro no Rio de Janeiro, que são especializados em roubar veículos de luxo, alcançando assim altos lucros. E dessa forma a Polícia Militar consegue reduzir o número de veículos roubados em toda a cidade, já que essa quadrilha era especializada em roubos e roubavam não só ali nas proximidades do Turano. Eles guardavam os carros na Paula Ramos e roubavam na Zona Norte, na Zona Sul e na Orla do Rio de Janeiro. E a todo momento, Isabelle, mais policiais chegam ao Morro do Turano, né? Exatamente. Essa ação ela se estende. Nesse momento, os policiais estão no Morro do Turano fazendo uma busca de outros envolvidos e de mais materiais utilizados nesse crime. Mas é isso que eu vou falar com o capitão Michael. Por isso que em poucas horas vem o Sandero, aí tem a repercussão inteira e a Hilux é encontrada, detalhe, capitão Michael, já clonada, não é? Exatamente. Foi encontrada aí por policiais, né, esse veículo já clonado. E a Polícia Militar já tinha conhecimento que aquela região do Morro do Turano era uma região onde veículos eram abandonados, veículos eram clonados. E também ali na Estrada do Sumaré, que apesar de policiada, criminosos insistem em abandonar veículos naquela região e cometer todos esses crimes que vem retirando pertences. E dessa vez retirou a vida de um trabalhador, de um médico, de um cidadão do Rio de Janeiro. Capitão, é só para te perguntar, nesse momento tem Polícia Militar ainda no Turano? Sim, Isabelle. Nesse momento ainda há policiais subordinados da Coordenadoria de Polícia Pacificadora atuando no Morro do Turano, mais especificamente Grupamento de Intervenção Tática, que é um grupamento especializado em ações em terrenos hostis, e eles têm todo o conhecimento daquela região, que tem uma geografia diferenciada e, como você estava falando, criminosos se aproveitam disso, desse arcabouço do tráfico de drogas, para cometer atos criminosos dentro de comunidades em todo o Rio de Janeiro. Então, policiais ainda atuam naquela localidade, no Morro do Turano, fazem toda uma varredura na região, buscando mais materiais ilícitos que podem estar
localizados ali em toda aquela mata, toda extensão de mata e nas ruas daquela extensão da comunidade. Olha, Isabelle Benito, falei agora com o capitão Maicon. Ele me disse o seguinte, que o perfil desse bandido é extremamente violento. Por quê? Ele não assalta, mas ele ordena o grupo dele que assalte e se a vítima demorar a entregar o objeto ou o carro, ele manda matar. Hoje a polícia acabou de encontrar o carro da vítima, é do médico. Esse carro, de fato, é do médico, né? Houve a confirmação do carro ter sido encontrado por policiais militares do grupamento de intervenção tática que estão atuando no Morro do Turano. O veículo do médico foi encontrado na estrada de Sumaré, um dos acessos à comunidade do Turano, por esses policiais. Houve a demora da confirmação, porque o veículo já havia sido clonado, então até confirmar que realmente era o carro do médico demorou um pouco. Esse veículo está seguindo agora para a delegacia de homicídios. De fato, era um veículo de luxo, observando o valor desse veículo no comércio, é um veículo que está em torno de R$200 mil, ou seja, um veículo de alto valor, que essa quadrilha estimava ganhar aí altos rendimentos com a venda desse veículo clonado. Para poder prender esse criminoso, é importante a gente reiterar aqui o número do Disque Denúncia, o 2253-1177. Eu repito aqui para vocês, 2253-1177. Quem tiver alguma informação, pode colaborar com a Polícia Militar, colaborar com a Segurança Pública através de uma denúncia anônima ou também para o telefone 90. Importante a gente destacar nessa ação que foi importantíssima a integração das forças de segurança, tanto da Polícia Militar, em trabalho, em parceria com a Polícia Civil, e chegamos até a prisão do Thiago Barbosa. Esperamos agora prender o Tico Mel, esse criminoso que vem ordenando essa quadrilha de roubadores de carro. Capitão, só lembrando aqui, o carro está indo agora para a DH. Você falou que esse carro está indo... Qual carro? O carro do médico está indo agora para a DH. Exatamente, o carro do médico, a Hilux, que foi clonada, que foi encontrada por policiais militares na estrada do Sumaré.